Não, acredito que não. Acredito que será benéfico para a equipa, porque vínhamos de um período muito congestionado de jogos. Tivemos ali num curto espaço de tempo muitos jogos, onde o tempo de recuperação dos atletas era muito curto, pouco tempo também para preparar os jogos e, portanto, no final deste ciclo, ter agora um fim de semana em que podemos, de alguma forma, dar aqui um bocadinho de descanso aos jogadores e também a nós próprios. Penso que é positivo porque fará com que, como se diz, vamos recarregar baterias. Eu acho que foi esse o principal, aquilo que se conseguiu foi isso, foi recarregar as baterias para agora, durante esta semana, prepararmos da melhor forma o próximo jogo, que é com o Sporting da Covilhã. Bem, isto é como eu tenho dito sempre, é mais um jogo de segunda liga, portanto, um jogo difícil, contra um adversário que não podemos nem devemos menosprezar pelo facto de estar numa situação, na classificação delicada, uma situação que com certeza eles quererão melhorar o quanto antes e, portanto, acreditamos que eles vêm com tudo para pontuar, porque para eles é muito importante pontuar neste momento e, portanto, não podemos. Volto a reforçar, nem devemos menosprezar este adversário, até porque é uma equipa bem organizada, uma equipa muito bem organizada defensivamente, uma equipa que nos últimos dois jogos teve duas vitórias, portanto estão num bom momento, e portanto o alerta é este: não menosprezar, porque nós também estamos num bom momento e acreditarmos que agora será tudo fácil. Não vai ser fácil, vai ser um jogo difícil, um jogo contra uma equipa que virá para dar a vida, como se diz na gíria futebolística, mas obviamente nós temos também a nossa palavra a dizer. Jogamos em casa, no São Luís, com os nossos sócios a apoiar, os nossos adeptos, e portanto queremos o que queremos sempre, que é jogar da forma como temos jogado sempre, ou seja, respeitar aquilo que é a nossa identidade e jogar para ganhar. É esse sempre o nosso objetivo aqui no Farense.